A storm is coming. Mankind faces ruin and despair. The world is changing. Yet hope remains in the hearts of the people. We go about our daily lives never knowing the forces that can change our destinies forever. We are oblivious, ignorant like sheep to the slaughter. This night, in the year of our Lord 1047, marks the beginning of our journey together. These are dark times, times without hope. Men of faith claim that this is a test from God to strengthen our spirit. Perhaps this is true, or perhaps it is simply a pious lie. If it is true, darkness has come to engulf once proud humanity, and we are witnessing the end of mankind. E aí pessoal, beleza? Aqui é o Mr. Velho Gamer trazendo para vocês hoje uma demo desse jogo que está sendo lançado para PC, Castlevania Lord of Shadows Ultimate Edition para PCs, que vai ser lançado dia 27 de agosto na Steam. Essa é uma demo, esse jogo é muito bom. Da saga Castlevania, ele não possui uma conexão com a série original da Castlevania. Ele trata-se de um reboot alternativo. Ele é um jogo de aventura que se passa num ambiente de fantasia na Europa Mediterrânea durante a Idade Média. O jogo foi desenvolvido pela Macro Steam e Kojima Productions, lançado pela Konami em 5 de outubro de 2010 e agora saiu para PC. Essa alternativa aí é um grande game. Vale a pena aí você jogar ele, ele é hack and slash. Tu vai jogar com o Gabriel, um caçador de monstros também, de vampiros e lobisomens. E ele é o protagonista desse game. Recomendo aí vocês testarem a demo, se vocês gostarem. Comprarem o jogo, que na Steam tá por R$44,99 agora na pré-venda. Ele vai sair mais ou menos por quase R$50 quando tiver lançado, no dia 27 de agosto. E é isso aí, pessoal. Gravei aí para vocês verem a demo do jogo, que eu achei bem interessante. Aí vocês confiram aí, vejam a jogabilidade. Eu não consegui jogar no controle, pelo menos não apareceu para mim em configuração do controle, porque o meu controle é um multilaser, né? Pode ser isso. Mas a princípio não apareceu para mim opções de jogar no controle. Mas quem tiver, acho que o controle Xbox, creio eu que vá funcionar. Mas é isso aí, pessoal. Curtam aí a gameplay da demo do Castlevania Lord of Shadows. Se vocês gostarem, positivem. Se vocês gostarem mais, favoritem. Divulguem nas redes sociais. Mostrem para os seus amigos. Se inscrevam no canal. Muito obrigado por assistir e até mais!
Who are you? I am Gabriel. I have traveled here seeking the Guardian of the Lake. You are from the Order? They sent you? How do I find him? He will find you. In the forest. I follow him into the old forest, watching him from afar. He is strong indeed. The one God comes to drive out the many, but here, in this place, God's in... What motivates a man to confront the challenges that most of us would run from? Condemning him to solitude, exposing him to defeat and death. The answer is love, a force so powerful that all reason becomes blind to it, blind to all things, even the truth. Loss of love can make a man desperate, desperate enough to do anything to bury the truth, to hide from its pain. Here you seek the Guardian of the Lake. I will take you to him, but we must be quick. Climb onto my back. Hurry! Thank you.
I can travel no further. You will find what you seek ahead.